Olá família, tudo bem com vocês? Geladão cremoso de maracujá feito no liquidificador. Essa é a sobremesa gelada mais fácil e deliciosa que você já fez. No liquidificador, coloquei primeiro 200 ml de leite. Vou colocar também creme de leite, 400 gramas. E também coloquei leite condensado. Ao todo, 2 caixinhas de leite condensado. E por último, suco de maracujá, 200 ml. Eu usei a polpa de maracujá pura, batida sem água e depois eu coei. Mas você pode usar o suco concentrado que também vai ficar ótimo. Coloque para bater todos esses nossos ingredientes muito bem no liquidificador. Agora em uma forma, vamos despejar todo esse creme e levar na geladeira. Eu não untei a forma, não precisa untar. Na hora de desenformar é só dar aquela esquentadinha na boca do fogão, ok? Enquanto está lá na geladeira, eu peguei chocolate ao leite, 100 gramas. Vou colocar junto dele creme de leite, 50 gramas. Vamos misturar muito bem esses dois aí, que a gente vai preparar um ganache maravilhoso de chocolate para usar lá junto com o nosso creme. Eu dei uma esquentadinha na boca do fogão, foi fácil de desenformar e agora vamos por cima colocando esse ganache de chocolate maravilhoso. E aí, gente, vocês podem usar a forma que vocês quiserem. E para dar aquele toque final, ainda coloquei um leite em pó por cima. Olha, gente, que delícia que fica essa sobremesa. Essa sobremesa fácil de fazer, é perfeita para os dias mais quentes. Principalmente depois daquele churrasco de final de ano, porque não dá trabalho e é maravilhosa. Desfrute aí dessa delícia que estamos passando para você e depois volta aqui para contar o resultado, ok? Um grande beijo, muito obrigado por estar aqui conosco e lembrando, amanhã a gente tem um encontro marcado aqui novamente. Nós sonhamos, mas é Deus que realiza. Um beijo, tchau!